É, meus amigos, olha aí, ó. Duplo match point pode ser. É duplo CS GO Major Blast TV Championship Paris 2023 points para Vitality. Pode ser o primeiro Major do maior rookie de todos os tempos do CSGO. Ô, God Apex, hein? Jogou bem pra caramba essa final. Conseguir em casa. Essa Torre Eiffel hoje vai ficar vermelha. Mas MVP vai ser o Zayu. Né, velho? Só comemorar agora, Spay, e ouvir, velho. O Apex já tá chorando. O Apex tá quase chorando já. Aqui acabou, rapaziada. Eu tô aqui, mas... Último round, 3 kills do Zayu, 2 do Apex. História é campeã do último Major CSGO, rapaziada. Que história ainda do Tati, velho. O torcedor chora, o jogador chora. Olha. Valeu, hein, Gamerlad. Valeu também, né? Olha, a Rex chora. Merecido, Vitality não perdeu nenhum mapa, né? Campanha impecável da Vitality. Time que se preparou, fez um pequeno ajuste, né, no meio do ano passado, quando trocou o Misuta pelo Sphinx. E tá aí, velho. Campeão, sem sombra de dúvidas, o melhor time do Major. E sem sombra de dúvidas, o melhor time de hoje do CSGO. Né? Tem gente passando mal lá na arena, velho. Gente passando mal. Olha. Cara, projeto, né? Eles usaram quantas vezes nessa palavra, um projeto. What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know.